Rapaziada, sou eu de novo. Chegou a tão grande hora esperada de vocês. Vem cá comigo aqui. Ó, falei pra vocês que eu vim com novidade, que essa ia ser a maior ação que eu já fiz no meu Instagram. Então tá aí. Carreta engatada pro primeiro ganhador. Pra o cavalo, a carreta, pneu usada, tudo zero. Você já tá ligado. Tanque cheio. E agora, ó, primeiro prêmio, caminhão engatado. Segundo prêmio, um S10 pra vocês. E o terceiro ganhador também. Vai ser três ganhadores. Vai levar um iPhone 15 Pro Max. Tem que dar pra vocês aqui, ó. Fechou, galera? Só ganha quem participa. E vai ter top comprador. O maior comprador vai levar 10 mil. É isso mesmo. Então, vamos aqui, ó. Caminhãozão. E agora, essa S10 aí pro segundo ganhador. É isso mesmo, ó. S10 Zona. Agradecer meu parceiro da Steel Par, do Boneca do Carga Pesada, pela anteninha aí que vai pra vocês. Então, aí, galera. Segundo ganhador vai ganhar essa caminhonete, então. E o terceiro ganhador, um iPhone 15 Pro Max. E o maior comprador, 10 mil no Pix. Só ganha quem participa. Então acredita, clica no link aí. Eu vou levar esse caminhãozão pra você na porta da sua casa, em qualquer lugar do Brasil. Fechou, galera? É isso aí. Tenta a sua fezinha. Boa sorte. É os guris. É, rapaziada. Bora começar mais um videozinho do canal, né? Olha o Chuck Norris aí, ó. Eu, Gabrielzão. Chama. Em busca do PT, né? Gabriel tá na frente ali. Logão lá, ó. E o Felipe aí, ó, saindo de pedágio. Felipe Martins, tá tudo ali na verdade. Né? Agora o Ião do Castanhada 113. Aí, ferramenta. Galera, o resultado desse caminhão ia ser dia 11, mas a Loteria Federal vai ser só de 90 mil números. Então vamos passar pra. Mas faz bagunça, não é pouco não. Ô, cara de lesado, velho. Ai, amigo. Ele parece que ele tá dormindo, tá assim, ó. Aí, caminhão, ó. Perdeu? Tempo, né, cara? Hã? Tempo, tempo. É que eu vou arrumar esse trem toda hora. Pô, é só pisar em cima aí. Aí não adianta você andar descalço lá dentro, não. É, amigo? Ah. Ai, amigo. É, Chuck Norris. Como sempre, né, velho? Como sempre, nós esperando o Martins, né, velho? Ah, não, meu Deus. Ah. É 95 no vermelho, sim, ó. Ó, ah, e ali tá acordado até agora? Vem. Ei, meu filho, parei que bota pra caralho. Não, vim com essa orelha deles. Mentira. Nossa senhora. Martins atrasando nós toda hora. Vamos falar pra chupar lá no 15, hein? Ó. Vamos falar pra chupar lá no 15. É. Bora, né, galerinha? Olha o trezão aí. Vamos pra casa laranjada, ó. Calma. Calma. Bora, né? Tem um vocês aí, ó. É? Apaixonado nele. Bora, olha lá, ó. Olha o Chuck Norris lá, ó. Era que o Sambeira que veio o balãozinho. Até agora ele tá andando limpo. Vou ligar pra ele. Ó. Eita, carrão doido. Aleluia, aleluia. Vai. Acelera, 608. Bora, né? Bora, Chuck Norris. Ah, amigo. Cuida. Olha o Martins aí, ó. Martins, o Júnior Flogão. Vai tá guarda, bora comer, né? Ele ficou pra trás, ó. Casão, tal, pá. Certeza, de verdade, com certeza. Dedéu e sua tropa no TV.
dianteira, olha, passou só na mina e deu certo, troca e tal. Nossa, os ouvidos tudo entupido. Ouvido? É. Pressão da serra. Ó. Oh. Tá te mastigando agora. Abra a boca, fecha, né? Alta. Chega uma maxilar.
tá aqui, ó, Cajate. Dá um real de foto aí. Cajate. Movimentos, a galera da noite. Aquela outra, que você tem que fazer um, a bolinha aqui, ó.
carro que transfere aqui, é reduzido aqui. Essa aqui fica tremendo esse trem aqui, olha aí. Gostei não, vou trocar a cabeça. É só isso. De resto. Martins. Olha o Gabrielzão. Tô chegando a taca na jardineira. Jardineira tá sofrendo pra correr atrás do menino, tadinho. Oh. Passando mal na mão. Aí, ó. Olha o Stuart aí, ó. Esse aí é meu parceiro, viu? Esse aí dorme não. Hoje é dormiu não? Dorme não. Hoje não? Hoje não. Então, não. Então, remédio pra dor de cabeça foi bom hoje. Valopela, hein? Que aqui? 3 dias com a mesma camisa, tá ou não tá? Deu, não, o último dia do evento, ele tá com as camisas, ontem e hoje. Eu levei, acabou, pô. Então. Acabou, oi. Como é que eu vou vestir mais roupa? Uai, não, é só pegar uma então do primeiro dia, porque. Nossa! Olha o Tio Canoa, olha o Zé Vídeo. Conhece o Zé Vídeo? É o Zé Vídeo. Zé videozinho. Ai, amigo. Aí sim, é. Bora. Liberar a pista pra nós se jogar.